O município de Mossoró atingiu nesta quarta-feira a marca de 100.196 pessoas totalmente vacinadas em Mossoró, ou seja, que tomaram as duas doses dos imunizantes contra a Covid-19 ou a dose única da Janssen. O número consta na plataforma RN Mais Vacina. A secretária Morgana Dantas destaca a importância e a felicidade da quantidade de pessoas já imunizadas no município. Um terço da população de Mossoró já está aí com suas duas doses da vacina contra a Covid-19. É uma marca importante para o município. Significa que as pessoas estão correndo atrás da imunização para que logo a gente consiga ter uma vida um pouco mais normal. E Morgana, isso é muito representativo porque é fruto de um trabalho muito intenso. São equipes que trabalham desde o começo da campanha de vacinação de uma forma quase que ininterrupta, né? Tendo dose, Mossoró vacina. Estamos desde 19 de janeiro, né, vacinando com a primeira dose, iniciamos dentro dos bairros, vacinando por faixa etária, os idosos, as comorbidades, até atingir 18 anos mais, com um trabalho incansável dos efetivos, dos voluntários, das universidades, dos comissionados e terceirizados, de domingo a domingo vacinando na cidade de Mossoró. Seja no ginásio do SESI, seja nas UBSs ou no ginásio municipal, onde no feriado de 7 de setembro, nos domingos, estamos lá à procura das pessoas que precisam tomar sua segunda ou primeira dose. Olha, por falar em D2, segunda dose, infelizmente aí ainda tem muita gente para tomar essa vacina que está disponível, não está faltando. Estamos aí com a disponibilidade de segunda dose, tanto de Coronavac, AstraZeneca ou Pfizer, dentro do município, para todos aqueles que já estão em atraso, como aqueles que tiveram suas doses antecipadas. Lembrando que antes eram 90 dias para Pfizer ou AstraZeneca, e agora, a partir de 56 dias, essas pessoas já podem estar fazendo sua segunda dose.